Após os planetas rochosos mais próximos do Sol e para além do cinturão de asteroides, encontra-se Júpiter, o quinto planeta do Sistema Solar. Tudo em Júpiter é grandioso. O planeta é tão vasto que caberiam mais de 1.300 planetas Terra dentro dele. Além disso, Júpiter é 2,5 vezes mais massivo do que a soma de todos os outros planetas do Sistema Solar. Todos nós já conhecemos as imagens do colossal gigante gasoso com suas majestosas nuvens em turbilhão, sua famosa tempestade giratória, a Grande Mancha Vermelha e suas vastas luas misteriosas orbitando ao seu redor. Mas que tipo de som emite esse gigante planeta? Que segredos essas nuvens escondem? Bem, durante sua missão, a sonda Juno da NASA conseguiu detectar e gravar o incrível rugido de Júpiter que estamos prestes a ouvir. O áudio é a representação do choque do campo magnético de Júpiter com o vento solar, mas há também mais uma causa para esse bizarro som. Mas sem mais delongas, vamos primeiro ouvi-lo e, após o áudio, explicamos melhor as origens dos sons e como foi possível detectá-los.
Ao adentrar a magnetosfera do gigante gasoso, o vento solar supersônico sofre resistência. O campo magnético de Júpiter freia abruptamente o vento solar, gerando um choque entre eles. Foi isso que a sonda Juno detectou ao cruzar o planeta. A NASA então converteu as medições da sonda nesse arquivo de áudio que representa a potência do vasto campo magnético de Júpiter. A magnetosfera do gigante gasoso é considerada uma das maiores estruturas do Sistema Solar, estendendo-se a quase 3 milhões de quilômetros de largura. É quase 15 vezes mais ampla que o Sol e 20 mil vezes mais potente do que os campos magnéticos da Terra. Porém, não é somente a imponente magnetosfera de Júpiter que podemos ouvir, pois a sonda também captou sinais de ondas de plasma do gigante gasoso. A gravação foi registrada pela sonda Juno usando dados colhidos na atmosfera superior de Júpiter. Esses resultados indicam que o plasma é mais denso nas camadas inferiores da ionosfera de Júpiter e que as frequências se elevam à medida que o plasma se torna mais compacto. Esses resultados indicam que o plasma é mais denso nas camadas inferiores da ionosfera de Júpiter e que as frequências se elevam à medida que o plasma se torna mais compacto. Os dados originais dessa gravação possuíam uma frequência muito superior à percepção humana, então a NASA reduziu a velocidade dos dados em 60 vezes, levando o som a uma frequência audível para nós humanos. É realmente incrível pensar que podemos ouvir esse rugido de Júpiter graças a sondas como a Juno, que percorreram milhões de quilômetros para alcançar e estudar planetas como Júpiter, que ainda guardam muitos mistérios. Assista também a este vídeo do canal, que agora aparece na sua tela, sobre como seria cair em queda livre no gigante gasoso Júpiter. E não se esqueça de se inscrever aqui no canal se ainda não for inscrito.